Atmosfera comprometida. Onde eu estou? Está na enfermaria, Sam. Você sofreu um acidente. Lembra o que aconteceu? Eu não lembro de nada. Eu não lembro de nada. Lembra de mim? É claro que eu lembro de você, Gert. Isso é bom. Isso é muito bom. Gosto de vê-lo acordado de novo. Preciso que fique em observação alguns dias aqui na enfermaria para fazermos testes. Quanto tempo eu fiquei apagado? Não muito, Sam. Durma de novo. Valeu, irmão. Ainda está cansado. Podemos conversar mais tarde. Olá! Temos apenas dois funcionários coletores. Vai, vai, vai. Isso não é novidade, mas não é suficiente. Gert, vamos ter que achar um meio de aumentar a produção com o Mark e o John. Eu sei. Isso é incrível. Como você conseguiu perder um coletor e um funcionário, os dois no mesmo dia? Foram circunstâncias extraordinárias, como você sabe. Gert, qual é a situação da coletora 3? Como está indo o conserto? Sam, você levantou? É. Eu queria esticar as pernas. Quem era esse? Estamos com problemas no satélite lunar e sem nossa transmissão ao vivo. Eu estava gravando uma videomensagem para a central falando da sua recuperação. Você precisa ficar na cama, Sam. Não está pronto para fazer esforços. Tá. Pode me dar os óculos? Está muito claro aqui. Dá as minhas coisas, Gert. Suas coisas estão no dormitório, Sam. Então traz pra cá. Claro. Música.